nome é Marcelo Weiler, eu sou coordenador da Guitar Band, o grupo aqui da Fundarte. A gente vai estar participando do Sarau de Músicos Montenegrinos. É muito importante, né, um grupo da Fundarte participar também desse evento. A música que a gente vai tocar chama-se Your Love, do Outfield. Bom show para vocês! Estaremos no Sarau. Fica com vocês a apresentação, né, ao longo desses nossos 27 anos, com a música do clipe Os de Bombacha, a música Fundo da Grota e o Vaneirão do França. Com vocês, Timbre Gaúcho. Percorridos pelo sul do país, divulgando a cultura gaúcha. Recentemente, gravou seu primeiro clipe oficial,
Os de Bombacha. Boa noite a todos. Boa noite. É um pouco de orgulho para a gente, né, poder estar representando o Gauchada nessa semana Farroupilha, esse belo evento, sarau dos músicos da nossa terra. Obrigado pela presença. E a gente vai tocar aquela música que todo mundo diz que não pode faltar em lugar nenhum. Essa aí, né, gente? Se não tocar, essa não adianta. Começando então com o fundo da grota do grande lutador Maricá. Thank you.
Próxima, essa mencionada no clipe gravado, no aniversário de 150 anos de Montenegro, nossa terra, nossa querência amada, nem o gaúcho disse. É Us de Bombacha, é Us mesmo, quem procurar lá no YouTube lá, não é Us, é Us mesmo, é Us Guri, né? Us de Bombacha, Us Guri, isso. Que a gente fez, eu compus em homenagem ao compadre França, nosso amigo França, alguém deve conhecer o França, em figura lendária da Montenegro. Valeirão do França. Obrigado, companheiro França. Essa é lindo o jeito que tu gosta, companheiro. Thank you.
meu particular agradecimento ao Fundarte, graças a essa instituição que a gente está aí, toda essa trajetória, 20 e poucos anos. Eu entrei aqui, dona Júlia, piazinha ainda, incomodando pelos corredores. Então, obrigado ao Fundarte por esse momento e parabéns pelo evento. Obrigado a todos e vamos para a próxima, né? Segue a programação. Muito obrigado. E aí, pessoal, aqui é o Adriano. E aqui é o Carlos. Nós somos da Super Banda Opus. Estamos hoje aqui participando do segundo sarau com músicos montenegrinos aqui na Fundarte. E vamos interpretar quais canções, Carlos? Beer Fest Medley, Isabela e Fliegerlied. É isso aí, confiram então. Valeu! A terceira banda a se apresentar é a Opus. A Super Banda Opus de Montenegro foi fundada em agosto de 1993, completando este ano suas bodas de pérola. A banda possui 5 CDs gravados, um DVD, uma coletânea e diversos singles e videoclipes, inclusive intercâmbios e participações de artistas internacionais, como o grupo austríaco Cones Rupi e o DJ alemão Michael Maus. Toda esta discografia e videografia está disponível aos fãs e admiradores, tanto no formato físico CD, DVD, pendrive e pencard, como no formato digital, em todas as plataformas virtuais da banda. No decorrer dos seus 30 anos, a banda Opus vem se apresentando nos mais diversos eventos, principalmente em bailes de care, festivais de chopp e Oktoberfest, levando o nome da Cidade das Artes para praticamente todas as cidades do estado do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso e Paraguai. Em suas apresentações, a Super Banda Opus faz um resgate das tradicionais canções folclóricas germânicas, mesclando com músicas da atualidade e que marcaram época no âmbito regional, nacional e internacional, trazendo assim um repertório bastante amplo e eclético. Atualmente fazem parte da formação da Super Banda Opus os seguintes músicos: Anélio Krau, voz; Adriano Krau, saxofone e voz; Carlos Krau, trompete e voz; Dalvan Wenschenfelder, trombone e trompete; Anderson Kunz, teclado, acordeon e voz; Lúcio Teixeira, guitarra e voz. João Chaves, contrabaixo e voz. E Silvio Rasch, bateria. Boa noite, pessoal. Que maravilha poder estar aqui nesse sarau tão eclético, né, ajudando a comemorar os 50 anos dessa instituição, que, como o Juliano bem falou anteriormente, também faz parte da nossa formação, porque a grande maioria dos nossos integrantes passou pelas salas de aula, pelos corredores da Fundarte, pelos palcos da Fundarte. E é um imenso prazer poder estar aqui compartilhando um pouco do nosso trabalho. E a gente traz como primeira canção um medley de músicas alemãs, que recentemente a gente fez um videoclipe e também gravou um single que vocês podem conferir aí nas plataformas virtuais. Então vamos de Beer Fest Medley! We'll be right back.
pode falar. Pai. Pode falar. Oi, oi. Pai. Pai. E a próxima canção, que é a nossa canção de encerramento, a gente gostaria de pedir a participação de vocês, se possível. É possível o pessoal da luz botar um pouquinho de luz na plateia, por favor? Bem pouquinho, só para o pessoal participar aí, muito obrigado. Essa música a gente sempre faz nas festas alemãs e a gente pede a participação do pessoal. O teu mic não vem, Carlos? Vou falar assim. Eu vou pedir, gentilmente, para os que podem e quiserem, por favor, fiquem de pé, porque nós vamos ensaiar uma coreografia agora. Olha, quem puder, fique de pé. Nós vamos contar uma música, cantar e contar uma história agora. É um Kinderli, é uma música alemã infantil, onde a gente permeia o imaginário infantil, imitando avião, sendo forte como um tigre, alto como uma girafa. A gente vai nadar, a gente vai saudar o amigo e vai comemorar, porque hoje é um dia muito lindo. Nós vamos só ensaiar essa coreografia primeiro, eu vou pedir o tom do maestro aí. Yeah.
Eu sou o Dudu Nunes, hoje eu me apresento no segundo sarau de músicos montenegrinos. Vou apresentar as músicas Apenas um Abraço, Melhor Versão e Somos Nossos Sonhos. Espero que vocês gostem. A quarta participação no recital é do Dudu Nunes. Uhul! Certo? Dudu Nunes, graduado em música, licenciatura pela UERJ, atua há mais de 10 anos na área musical. Ao longo de sua trajetória, vem formando um público promissor, integrado, que o acompanha mensalmente, tanto na plataforma Spotify, somando atualmente mais de 127 mil reproduções, quanto em suas apresentações recorrentes na região do Vale do Caí. Mãe, nos incendeia, eu até tentei.
muito obrigado a vocês, muito obrigado pela Fundarte, pela oportunidade de estar aqui hoje tocando um pouquinho das minhas músicas para vocês. Todas as músicas que eu vou tocar hoje são músicas minhas. Essa composição que eu toquei, ela se chama Apenas um Abraço. É uma música que tem um clipe no YouTube, tá lá no Spotify. Se vocês quiserem ver, pode colocar lá Dudu Nunes e você vai me achar. Instagram, dudununes.mu, se quiser gravar um videozinho e marcar. Então, a música que eu vou tocar agora, ela se chama Melhor Versão. E um tempo atrás eu fiz uma apresentação aqui no teatro em que essa música foi o tema do espetáculo. Então eu queria que vocês ouvissem e recebessem essa música chamada Melhor Versão. A gente consegue.
música cada dia ser a nossa melhor versão. Então, essa próxima música que eu vou tocar é a minha música que eu nunca apresentei ainda para público. E ela é uma música que ela é muito importante para mim, porque ela fala sobre uma das coisas assim que eu mais valorizo, que é o fato da gente ter um sonho e da gente lutar e construir para que ele se realize ou que a gente aproveite ele ao máximo. Então essa música ela se chama... esqueci até o nome da música. Não, mentira, não esqueci não. Essa música ela se chama Somos os Nossos Sonhos. Espero que vocês gostem. Linda. A nossa vida, quando a
possuem. Muitas vezes acontece o que aconteceu aqui. As luzes, elas se apagam. Mas a gente tem que entender que cada um de nós pode religar a sua própria luz. A luz precisa acender a luz no dia de hoje. Muitas vezes também a gente não consegue acender essa luz. Ou a gente acha que é bobagem, ou a gente talvez só não consiga. Mas olha ao redor de vocês. Sempre tem alguém para trazer luz na escuridão. Muito obrigado, Fundarte. Muito obrigado a todos vocês por hoje vocês participarem do meu sonho. Agradeço. Participando do Sarau, e as três músicas que eu vou tocar é Surfando Karmas e DNA, do Engenheiros do Havaí, uma música com uma letra que pra mim é bem importante. Também A Vaia do Despertador, que é uma música do Cartolas, uma banda daqui do sul mesmo. E pra fechar, My Hero do Foo Fighters, que é a banda da minha vida, é a banda que eu, enfim, já gastei um fuca pra acompanhar. E, enfim, confiram, senhoras e senhores. Agora sim, Augusto Almeida. Tudo bem, Augusto? Bem, o Augusto, ele toca violão desde os 6 anos, é isso? E lembra quando pensou em ser músico? Quando ouviu a primeira vez a música Smells Like Teen Spirit, do Nirvana. Augusto se dedica a cantar aquilo que pensa fazer parte do que ele é. Boa noite. Quantas vezes eu estive cara a cara com a pior metade? A lembrança no espelho, a esperança. Quantas vezes a gente sobrevive à hora da verdade, na falta de algo melhor. Nunca me faltou coragem. Se eu soubesse antes o que sei agora, iria embora antes do Grenal. Nem futuro, eu vivo um dia cada vez.
se deitar no meu colchão. Live!
Luiz. Hoje estaremos participando do segundo encontro de músicos de Montenegro aqui na Fundarte e vamos estar trazendo só som autoral para vocês. Curte aí! Os Lagranha, que iniciou em 2016 com os irmãos Yuri e Ícaro Lagranha, trazendo a mistura de referências e musicalidade de cada um, e desde então vem se apresentando em diversos eventos e locais de Montenegro e região. Recentemente, participaram da festa de 150 anos de Montenegro e São João de Montenegro. Hoje, apresento uma formação composta por Yuri Lagranha, no violão, e voz, Ícaro Lagranha, na guitarra e voz, Rodrigo Metade na bateria e Henrique Melo no contrabaixo. Boa noite, meus queridos, todos bem? Eu queria, antes de mais nada, agradecer a Fundarte esse evento maravilhoso, esse sarau de músicos de Montenegro. E uma salva de palmas bem forte para essa galera que teve antes aqui. Top demais! Tem galera também, tem músicos aí na plateia. Vamos começar em ordem cronológica, ao contrário, vou começar pela última que eu compus. Se chama Tudo Que Já Passamos. Devagarinho, em apenas
nós soubemos fazer. Vamos fazer uma outra icônica também, se chama Tudo Diferente. Thank you.
Montenegro, tudo bem? Hoje nós vamos estar aqui no Sarau de Músicas de Montenegro, na Funda Arte, apresentando a Steel Grinder para vocês, The Soylent, Endless Games e Infomission. Muito obrigado pela oportunidade, mais uma vez, Montenegro. Valeu, a gente agradece toda a oportunidade, a todo o pessoal e a comunidade de Montenegro. E para nós é um grande, imenso prazer estar aqui divulgando o nosso trabalho aí, então, nesse segundo sarau de músicos de Montenegro. Valeu, Fundarte. Valeu, Montenegro. Nós somos a Steel Grinder. Valeu! Antes de anunciar a última banda, eu gostaria de agradecer a presença de todos em mais uma edição desse sarau e falar que a apresentação agora é da Steel Grinder, uma banda porto-alegrense de cena underground no Rio Grande do Sul, que apresenta um metal cru e direto, unindo experiência e sangue nos olhos. A atual formação conta com Fu Manchu, vocal, Juliano Friso, guitarra, Felipe Tubarão, baixo, e Marcelo Pedroso, na bateria. Um espetáculo a todos.
E aí, essa próxima música chama-se Beat.